Fosse incluído ali. Então, esse percentual do ICMS incide também em cima do PIS/COFINS? Sim ou não? É amanhã que eu quero botar em pratos limpos isso aí, por isso que eu convoquei. Aí eu convoquei, né? Todos os ministros e o presidente da Petrobras e mais alguns que vão aparecer lá. Eu quero é tratar de forma pública essa questão. A Petrobras é uma empresa aí importante, sim. Tem que ser privatizada ou não? Qual a sua opinião? Então é isso que eles queriam conversar amanhã, porque estava previsto que iriam dar um novo reajuste em cima do combustível. É justo ou não é? Dizem que a Petrobras está tendo prejuízo. Então o presidente da Petrobras vai dizer amanhã para os senhores, que é a obrigação dele, dizer qual é o prejuízo. Por que que o preço do combustível é esse no Brasil? Mesmo o da refinaria? Não adianta me falar, olha, o preço do diesel em relação ao G20 é tanto. Em relação aos BRICS, é tanto. Só é mais barato em tais e tais países, ou mais caro que tais países. São realidades diferentes. Agora, como é realmente o preço na refinaria? O que que se leva em conta? Além do preço do dólar atualmente vigente e o preço do barril de petróleo lá fora. Então, essa é a discussão que temos que ter. Não podemos ficar a vida toda vivendo sem previsibilidade.